de dentro eu sei, de novo um sentimento. Lula vai subir de mãos dadas. Lula vai subir de mãos dadas. Você tem esse rapaz que tá com a bengala, é um influencer, ele é portador de necessidades especiais. Você tem uma criança negra, você tem o cacique Raoni. É o cacique Raoni, uma das maiores lideranças da história do Brasil. Entre os indígenas, você tem negros, você tem mulheres, você tem militantes da causa antirracista e você tem a maior liderança, uma das maiores vozes dos povos indígenas no mundo, o cacique Raoni subindo a rampa. A Janja já está muito emocionada. Ele pediu a resistência para levar a resistência na coleira e sobe ao lado do povo. Lula está subindo do lado, do lado, do lado de uma criança negra, do lado de um portador de deficiência e de mão dada com um dos maiores nomes entre os indígenas no mundo. É o cacique Raoni, um porta-voz da necessidade de preservação da Amazônia, respeitado no Brasil e fora dele. É ele quem sobe ao lado de Lula, a rampa Márcio Gomes. A gente tem a Tainá Falcão trazendo informações. Querida, você que tá aí dentro, identifica pra gente mais pessoas, Tainá. A gente está aqui acompanhando esse momento, velho. É simbólico demais, que é a presença, né, pela primeira vez, de representações da sociedade civil. Já era esperado que essas pessoas estivessem presentes na passagem da faixa, hoje cedo, conversando com algumas pessoas do PT, havia a informação confirmada de que eles estariam nesse momento, mas houve certa surpresa no momento de subida da rampa, com a presença dessas pessoas. Até então a gente, olha, já havia confirmação e agora a gente vê esse momento acontecer diante dos nossos olhos, Dani. O momento em que representações indígenas, a gente tem pessoas que representam os portadores de deficiência, negros, passando a faixa para o presidente Luiz Inácio Lula da Silva, o cacique Raoni, como você já trouxe anteriormente, liderança indígena extremamente respeitada, Dani. Gente, Luiz Inácio Lula da Silva recebe a faixa de uma militante negra das causas feministas. Cacique Raoni, Lula vai cumprimentando de um a um. Luiz Inácio Lula da Silva abraça também mulheres, portadores de deficiência, o povo, um a um, Lula abraça e traz aí pra gente pela primeira vez, recebe um beijo. Esse é um rapaz que faz um trabalho na internet muito forte. Ele tá ali com o terno escrito inclusão, Lula fecha com a criança. A Janja tá chorando, já é possível ver lá atrás a emoção, e Lula também. Lula chora, o povo chora, Lula vai às lágrimas, a primeira-dama está às lágrimas e as pessoas que subiram a rampa com ele também. Márcio Gomes, é um momento de muita emoção para o petista que vê um filme passar em sua cabeça e literalmente Lula encerra um filme agora, o filme de Ricardo Stucker, que termina com a subida dele depois de toda essa epopeia. Volta a ser presidente da República e ele chama Geraldo Alckmin, Márcio Gomes. Que imagem. Se a gente vê a emoção de quem está no alto do Palácio do Planalto, Lula, Geraldo Alckmin, as esposas e esses representantes, que toda essa simbologia realmente signifique trabalho e justiça para essas pessoas que tanto sofrem no nosso país. Muitas vezes, maiorias minorizadas, ou seja, são tratadas como minorias, mesmo sendo maioria entre a nossa população.